Eu vou trazer aqui sobre esse assunto, né? A Defensoria Pública do Estado de Goiás diz que vai fazer um mutirão nos dias 25, 26 e 27 para atender demandas em CIMEIs e escolas. Os atendimentos serão presenciais na Defensoria Pública, que fica no setor Marista, das 8 horas da manhã às 6 horas da tarde. Vamos ver o que diz a Defensora Pública sobre o assunto. A Defensoria está atuando agora em duas frentes. Primeiro, numa atuação que a gente chama de coletiva. O que, é isso? Tratativas extrajudiciais junto ao município para verificar qual é a situação atual, né, de falta de vagas aqui em Goiânia, qual é o planejamento do município para resolver essa situação, né, e eventualmente ajuizar até uma ação civil pública perante o Juizado da Infância e Juventude para a gente tentar resolver essa questão no âmbito geral, né, de todos. E a segunda frente é a atuação individual, que a gente chama. Então, assim, cada família que não conseguiu efetivar sua matrícula na escola vai buscar a defensoria, nós vamos pedir, olha, município, poder público, disponibilize essa vaga. Não havendo essa vaga de fato, né, na escola mais próxima à residência família, a gente solicita que o poder público custeie, pague, né, a educação numa escola particular mais próxima à residência. A Defensoria já presta esse serviço durante todo o ano, né? Qualquer família que precisar matricular seus filhos na escola pode buscar a Defensoria em qualquer momento do ano, mas essa semana, diante da alta demanda que a gente tem recebido, principalmente de ausências de vaga em CIMEIs, de educação infantil, nós marcamos esses 3 dias de mutirão de atendimento concentrado para agilizar essas demandas. É presencial, e eu queria enfatizar bastante, para a gente conseguir agilizar o atendimento, é necessário que as famílias já compareçam com a documentação, para evitar ter que voltar a providenciar algum documento. Então, são os documentos pessoais do responsável e da criança. Então, RG, CPF, certidão de nascimento, um comprovante de endereço da família aqui em Goiânia, o comprovante de renda, já que a Defensoria só atende pessoas de baixa renda, até 3 salários mínimos, via de regra, e o comprovante de que tentou a matrícula de forma extrajudicial, ou seja, que foi lá no site da prefeitura, tentou fazer a matrícula como todos os demais e que foi direcionado diretamente para a fila de espera. Então, compareça na defensoria presencial durante o dia todo, com a documentação, que nós iremos agilizar para ajuizar essas ações o mais rápido possível.